Olá pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui totalmente fora de horário, né? Hoje é um dia meio quadrado para o mundo e também quadrado para o mercado financeiro, por que não, né? A gente está todos nós inseridos, né? Eu postei um vídeo hoje de manhã dizendo para vocês duas coisas, né? Primeiro, existe a resposta a esse conflito Rússia-Ucrânia no mercado financeiro e também vai existir a resposta na economia real. Qual a distância entre uma economia e outra? Quais são os ativos que podem ser beneficiados? Vocês já devem estar sabendo. Espero que no vídeo, que eu vou deixar no card aqui acima, vocês assistam, que é esse vídeo aqui, pessoal, que está na capinha aqui, as duas bandeirinhas. Tá? É um vídeo que de coração eu tentei fazer para vocês antes do pregão para tentar identificar as oportunidades de hoje para com uma, duas semanas. E depois, quanto mais tempo nós tivermos de conflito, mais a gente vai conseguir ter mais clareza ainda da direção do dinheiro. Mas me parece que o fluxo financeiro vai muito claramente, tá? Mas muito claramente mesmo para as commodities. Tá? A gente vê as commodities agrícolas, vê o minério nem tanto, mas vê o petróleo, vê commodities agrícolas, tudo em verdinho aqui, tá? Soja agora realiza um pouquinho, café tá um pouco fora desse mundo, pessoal, mas principalmente trigo, milho, tá? Algodão nem tanto, mas trigo e milho e petróleo, pessoal, com certeza o solo fértil da Ucrânia vai começar a fazer falta na economia real daqui 15, 20, 30, 40 dias, tá? A Ucrânia é a terceira maior exportadora dentro da Europa, mostro isso no vídeo anterior para vocês, enquanto Estados Unidos e nós, Brasil, somos primeiro e segundo exportador de produtos agrícolas, tá? Então, num primeiro momento, o Brasil não deve ser tão impactado quanto o restante do mundo, tá? Grandes beneficiários aí são China, Brasil e Estados Unidos, para a parte de comércio de produtos agrícolas que vai ser estopado ali, paralisado por um tempo devido à tomada de Kiev iminente nos próximos dias. Então vamos saber que o dinheiro não tem muita ética, né, pessoal? Vai para onde o fluxo ganha-se mais rapidamente, a maior rentabilidade, e hoje ainda é commodities, um double down em commodities, aí, vamos assim dizer, né? E por enquanto, alguns movimentos muito interessantes estão acontecendo, né? Mas antes, pessoal, de falar desses movimentos, parte 2, no vídeo de manhã eu agradeci os quase 100 membros, tá? O pessoal que está assinando o canal aqui. E um inscrito aqui comentou que eu estava atirando pedras nos meus inscritos. Não estou. É só um agradecimento, tá, dos quase 100 que patrocinam o canal financeiramente, porque estamos em 2022, pessoal. Com uma inflação de dois dígitos, Selic de dois dígitos, tá, e desemprego alto, não é mole você vir aqui no YouTube e patrocinar um canal de jornalismo, vamos dizer assim, de análise de investimentos. Então, muito obrigado. Tá? Me sinto privilegiado e vocês que são privilegiados e podem assinar, agradeço. Foi esse o agradecimento, não estou jogando pedra em ninguém. Tá? Não sei se ele quis dizer que eu joguei pedra em quem não assina, né? Quem não patrocina, muito pelo contrário. É só um agradecimento muito engrandecedor para quem consegue ter a possibilidade de patrocinar um canal no YouTube ou qualquer outra iniciativa aí, que nós temos na economia. Tá? Então, muito obrigado. É por isso que eu fiz o agradecimento. Agora, vamos lá aos dados, pessoal. Hoje, nesse vídeo aqui, eu quero falar sobre um lançamento da Inco de renda fixa que faz todo sentido para esse momento tenebroso que vivemos. Tá? VIX, pessoal. Escalada do VIX, cai-se mercados, não tenham dúvida disso, tá? Quando a gente olha para o VIX subindo, pessoal, a primeira coisa que a gente tem que colocar em mente é que os mercados estão sofrendo, tá? Então, pela primeira vez em muito tempo, nós temos o mercado mais forte do mundo nos últimos 10 anos devido à política monetária? Sim, você pode falar que sim, tá? Que é o mercado de tecnologia, a Nasdaq, tá? Esse mercado sofrendo bastante. Vamos lá, contratos futuros, vou pôr ela aqui para vocês, tá? Vou pôr o S&P primeiro. E já a gente chega na NASA, que vou pôr já direto a NASA, que fica melhor. Então, pela primeira vez em 10 anos, pessoal, a Nasdaq está caindo acima de 20%. Tá? Então, a primeira vez, vou abrindo aqui para vocês, tá? Um gráfico que eu vou pôr na escala log rapidinho, tá? E a gente vai poder configurar em candles, tá? Tirar um pouco aqui, beleza. Então, a Nasdaq, pela primeira vez, se a gente pegar a máxima, a mínima, atingiu 22% de queda na sua mínima. Agora está tentando fechar aí a semana, tá? A 19,5%. Tá? Mas é o primeiro sinal estatístico de que, opa, a gente pode ter um repique comprador nos próximos dias, sem dúvida. Tá? Mas há um probleminha aqui em termos de expectativa para o futuro. Tá? O que está acontecendo em contraponto a essa queda da Nasdaq? E até acredito que seja essas comprinhas que nós estamos tendo aqui no intraday, tá? Seja muito relacionado ao que é a curva de juros, pessoal. Olha que interessante, VIX subindo, Nasdaq caiu, S&P caiu. Porém, quando a gente vem para a curva de juros,
americana para 10 anos, o Treasury de 10 anos, pessoal, bateu no meu, no nosso alvo aqui, que eu tinha colocado de análise técnica. Então, para colocar para vocês que sim, análise técnica também funciona em bonds, incrível, né? 2,07 tinha colocado para vocês e tocou certinho ali, tá? Tocou certinho. E agora eu tenho a imagem, pessoal, lógico que o macro, né, o conflito geopolítico, perdão, me põe até mais favorável a acreditar o quê? O mercado, pessoal, está apostando que o Fed não vai subir os pontos 50, não vai subir 50 pontos base na próxima reunião. Por quê? É um cenário onde deflação é mais perigoso que inflação, tá? Em um cenário que talvez a gente tenha algum conflito bélico, alguma injeção possível a mais na economia para se rodar ali gastos públicos maiores. Então o Fed provavelmente em um regime próximo de guerra não vai ter subida de juros na sua mente, tá? No seu radar. E sim, ou não subir ou subir menos. Subir 25 pontos base já é subir pouco, já é ser dovish no contexto atual. Então vejam que mesmo que a inflação, quem acompanhou o PCI, quem acompanhou o CPI, quem acompanhou todos os núcleos inflacionários norte-americanos vieram ou alto ou acima um pouquinho da expectativa. Mesmo com a inflação alta, juros está caindo. É incrível, era para esse cara estar bombando para cima, tá? Mas não tá, porque o mercado está pagando para ver que o Fed não vai responder, tá, com austeridade aqui. Não, talvez venha mais uma onda de expansão, tá, para conter ou para conseguir lutar de melhor maneira, né? Mais financiado, um possível conflito um pouquinho maior aí, que não só envolva Rússia e Ucrânia, tá? Então é um momento difícil, tá, onde não se está fugindo por hora para os bonds americanos, tá? Muito pelo contrário, me parece que a fuga do dinheiro nesse exato momento é commodities, commodities, petróleo, petróleo. Se a gente pega o petróleo, pessoal, nem preciso colocar aqui, vocês já devem estar sabendo aí. Quem acompanha aqui o canal, se eu vou para commodities, boom, ó, tudo verdinho, né? A maioria verdinha aqui, ó. Boa parte das commodities ocidentais, verdinhas, tá? Quais são as commodities que caem hoje? Minério de ferro, suínos, bovinos, que são o quê? Mais controladas pela China, dependem mais de China, tá? Agora, as commodities, vamos dizer assim, europeias e ocidentais, e aí petróleo é uma delas, Brent negociado em Londres, não em Singapura, não em Qingdao, nada do parecido. Parabim, parabom. Olha o petróleo onde está, pessoal. Subindo, o alto e além, tá? Então tomem cuidado aí, porque na nossa bolsa, tá, vai ter muita atenção, holofote para a nossa Petrobras, tá? Então me parece que hoje, no primeiro momento, o choque é nas commodities e, por enquanto, não em renda fixa no mundo. Agora, na nossa renda fixa, muito pelo contrário, nós estamos subindo hoje, DI 28, pessoal, 1,44%, 1,43% para ser exato. Tá, estamos negociando a nossa Selic para daqui a 6 anos, 2028, a 11,37%. Tá, eu tenho o máximo aqui a 13,14%, que foi ali a greve dos caminhoneiros, tá? Então é o momento, e agora finalizo o vídeo para vocês, para dizer essa dinâmica, uma parte 2 aí do vídeo de hoje de manhã, que eu deixo nos cards para vocês. Caso queira renda fixa alternativa, a Inco acabou de me comunicar aqui que fez dois lançamentos, tá? Desses dois lançamentos, pessoal, um é pós-fixado, eu acho um pouco mais perigoso, mas ainda assim uma baita rentabilidade, né? 100% do CDI mais 6% ao ano, investimento mínimo de 500 e, pessoal, pasme, 12 meses, tá? Então 12 meses. Se você acha que a renda, que o CDI, ou melhor, a Selic não vai cair em 12 meses, muito bem, você está conseguindo aqui, vamos supor aí 10,75 mais 10 não, né? Porque o CDI é sempre uns pontinhos a mais que a Selic, né? Uns 1% ao mês mais 6. Cara, tá muito agressiva essa renda fixa da Inco, tá? Eu já vou mostrar para vocês o prospecto. A outra já é mais pés no chão, tá? Mas ainda assim acima do Tesouro, 12 meses para 18,50%. Tá fixada essa aqui. Você garantiu essa continha aí. Ambos têm imposto, né, pessoal? Não é líquido. Prospecto, pessoal, a empresa é o prospecto, perdão, a operação é de condomínio de casas, tá? Aquelas casinhas pré-moldadas, perdão, geminadas, se não me engano, da Vick Engenharia, tá? Vou deixar o site da Vick Engenharia para vocês. Então, R$ 500 investimento mínimo, rentabilidade 18,5 ou pós-fixado, tá? O que eu vou colocar para vocês? Não tem a tabela Price, tá bom, pessoal? O meu investimento na Inco foi via tabela Price, que é o quê? A gente tem os juros mensais igual, tá, a essa condição aqui que eles colocam, juros mensais,
tá? Então todo mês vai pegar um pouquinho desses 18,5, porém não há o principal sendo descontado. Tá? Quando tem o price, não o bullet, e não simplesmente juros mensais, e tem price aqui na Inco, tá? O nome price, né? Price, a gente tem não só os juros mensais na price, mais um pouquinho dos 500 ou do valor mínimo do valor do investimento que você fez inicial, tá? Então, o melhor dos investimentos da Inco, pela pequena experiência que eu tenho, né? Sou parceiro deles desde o começo do ano, tá? É o price, onde você recebe um pouquinho do seu principal investido mais os juros mensais, tá? E aí tem renda fixa, pré-fixada e pós-fixada. Essa aqui é pré, pessoal, 18,5 ou CDI mais 6% e prazo, pessoal, 12 meses, tá? Então, logo após das eleições você vai estar líquido de novo, tá bom? Aqui tem um pouquinho da simulação, tá? A empresa, eu vou deixar para vocês lá no Telegram esse prospecto, pessoal, mas já digo, não tenham preconceito esse ano de novo, sejam pragmáticos, tá bom? Não quer ficar posicionado no carnaval? Bom, vai para, faz caixa. Caixa está sendo muito bem remunerado, pessoal. Aqui na Inco você vai ter que ficar 12 meses, né, engessado. Mas poxa, tem vários fundos CDI, várias aplicações que têm resgate D mais 1, D mais 2, D mais 0, às vezes, tá? Brasil tem um porto seguro, pessoal. Tem não só na ação, a empresa, mas tem também de remuneração de caixa, tá? Então, deixo para vocês aí as informações sobre essa empresa Vick na descrição. E você lá no Telegram, Telegram gratuito, link também na descrição, vou pôr esse prospecto para vocês. Um grande abraço, muita calma nessa hora e não se preocupe, durante o carnaval, pessoal, eu vou fazer novas atualizações de setores interessantes, de movimentações de hoje, quinta-feira e de amanhã. Tá? Então tem bastante coisa aqui no canal, fiquem sempre atentos, porque durante o carnaval não vai ter descanso, tá bom? Um grande abraço, muita saúde a todos. Tchau, tchau, pessoal.